40 minutos, fiz um gol aí. Vou fazer um gol agora. Agora não. Velho, vovó. Valeu. Joga pra cá, tinha três deles. Né? Ah, passa três dela. Tem quatro nossos aí, ó. Aí, ó. Vem com ela, meu irmão. Vem com ela. Deixa vir. Fica nele, Vinho. Fica nele. Vem, Gilson. Aí, pega ele, rapa dele. Vai chutar. Vai. Thank you.
boa, Carlinhos. Aí, ó, tem três aqui, três aqui, ó. Ó, aqui, ó, ó. Oi! Vambora, vambora! Vem, Jimmy! Ai, Carlinhos, segura, Carlinhos. Ei, quando ninguém segura pra mim. Ai, meu pai. É fora. É, ué, quando eu faço, eu tô louca, cara. É bom o jogo. Isso, caiu o goleiro. Thank you.
Júnior. Um só. Um só já foi. Pronto. Ó. Aqui, ó. Isso aí. Não toca a bola. Bora, né? Bom, né? Vai, vai. A bola, né? A bola, né?
Aqui! Correu nem olhei! Valeu, Joaquim! Nem olhei! Aí olha pra bola, só olha pra bola! Ó, oh, vou fazer um gol aqui! Oh. Fazer um macarrão! Um macarrão! Isso! Vou deixar não, vou deixar fazer gol não! Tira com ele! Marca a tanto marca tanto nós ganhamos! Valeu, Júnior. Valeu, Júnior. Valeu. Vai nele agora, vai nele no meu lugar. Vai no meu lugar, gasquei. Falou. Aí, ó. Passado aí, ó. Vem, você conhece? De novo no goleiro, sabe? Vem com ela. Júnior. Vem, Júnior. Valeu, Júnior. Valeu, Júnior. Vira a bola, pô. Ô, dois. Apertou ali, joga pra trás. Não tem problema, não. Você pode ver no profissional faz isso. Não, eu já vi essa marquinha ali agora. Não, você não jogou. Você quase perdeu a bola, cara. Não volta a bola, cara. Não vou ir. Pega um, gente. Não vou ir. Só uma gente. Não toque só pra tomar porrada. Correr. Isso aí, cara. Vai no chão, vai no chão.
ponto, Fabinho. Volta a bola, tu ganhou! Puta que pariu!